Então, galera, eu vou abrir aqui agora. Vou aqui limpando aqui, é para ficar bem delicioso. Veja só, eu vou abrir para você ver aí, galera. E é fruta gostosa, viu, galera? Aqui, ó. Rapaz, essa é fruta aqui, viu, galera? Veja só aqui, ó. Muito bonito, muito doce, galera. Fazer o suco, você faz tudo aqui, galera. Natural, né, galera? Aqui do nosso cerrado, né? Olha só, pessoal. Viu, galera? Olha só, pessoal. Isso aqui é o araticum liso. Olha só, pessoal, como ele é muito idêntico à pinha, né? A ata, a jaca, né? Exatamente. Olha só, pessoal, como é uma fruta muito linda e deliciosa. Seu Francisco, pô, nem imagina o cheiro que nós estamos sentindo aqui, um cheiro gostoso, né? Isso aí. Delicioso, né? Isso aí. É verdade, viu, galera? Agora o senhor parte aí o araticum avermelhado aí para mostrar pra galera. Isso aí, galera, viu, né? Tá aqui na mesa, galera, viu a fruta aqui, né? Olha só, galera, mangaba. E vou fazer aqui o araticum avermelhado, né? Que é isso aqui, né? Mostrar para vocês também, galera, esse aqui.